pues mi papá habla en inglés. Beck, vamos a hacer dos preguntas, dos llamadas interesantes. Russell, de la parte final aquí. Porque disco ahora vos no lo olvidas, también iba a estar en Lucas 868-3938. Sí, te da el número de teléfono. 868-3938. Y me acordaba también de Florida Express, el número de teléfono. Para ir, para cargar, en camino, porque está 465-5277. ¿Bon? ¿Es más de dos preguntas? ¿Es que sí. Francis, ¿qué me dices aquí? Porque a mí me siento jurídico, pero no tengo que quebrar chiquita. Paco. La persona está tres un punto delante, ella va para buscar un derecho. Anto, va a ver de estudio financiero, entonces ahora te pide que tenga que entregar una copia de su diploma. Pianha, cierto, derecho. La calle me dice, Francis, es verdad, la ley está en un derecho, pero tiene la ley y está escribiendo. La regla está como tiene que cumplir con ella y también la procedura. Okay. Ok, que me ley, regla y procedura. Porque un carro también, ahora voy a volte. Es procedura, está, si vos, dentro de una identidad, camina, papá y busca un derecho de casa, que quizás papá y busca el derecho de financiamiento para cualquier estudio. No puede tener regla, no puede cumplir con ello. Uno no está, porque para estudiar, papá ya agua, pero tiene una condición, está, que preparación vos tiene. O si vos dice, me tiene preparación A, bom mesmo para mostrar-me o diploma como comprovante, não está assunto que está desconfiar. O ponto está, se bom bisa botar um curso, bom tem que mostrar-me que passa o período em que com ela culminar o estudo e torre de um diploma. Ora vou entregar o diploma e a instância está queda que direito está de verificar o diploma. Só não, nós temos de um tempo que a tecnologia está dando para trazer um diploma. Sos de todo mundo. Para mim mesmo na Holanda, é bom. Eu trago um diploma, o nome quase perfeito. A única diferença está que agora vou três becas de diploma e te mando de saber que a pessoa é a inscrever para o estúdio e para nunca mais não se mire. Isso é isso também, sim. É maneira que eu compreendo a pedida. Sim, está desconfiança. Está desconfiança, mas bom mesmo mostrei. Bom mesmo. Tem outra chamada com a Maia Jo, está papel de UTS, de nosso papel de UTS, é de senhor do Huestinão. E que sa se há se não se é, mas uma contabilidade riba Kiko a suceder e com é vai bem de entrar na tarde. Por exemplo, então tem única que vai fazer. Quem está responsável? Esta pergunta. Antes de combin, apesar que vai fazer aí, é de botar em algo que o toque, o senhor do juiz, na aqui, e o UTS, a bol bem. Toma um Sinex over, ou seja, direcionista de Sinex em que placa, qual é que está bem? Sim, mas... É que sabe, então me digo, né, é que é verdade, é uma coisa difícil, pessoal. É na que tu tem um salário, pero, é pergunta grande, tá? Então, onde combina? Como é que eu tenho essa ganache, está com todo o tempo, não? Francis, eu me corto, recordar tu rende, é discussão rondou de UTS, não está agora que deu para isso aqui. Anto, houve tempo, anto, trovei a minha palavra de mais mercado, menos governo, caminha a permitir esse tango de dirigir certo envenen de governo para não menstruar num convênio de trabalho. Então, no momento que não entrar num convênio de trabalho, não pôr de uma maneira que praticamente é para o México, não. Sei que é um falho garrafal de país aqui. De dois, é discussão eterna. Não é de governo. Abre? De governante, não. Esse é passa um tempo na Kosovo aqui. Eu não posso explicar de maneira que é verdade. Ela passa em CPA. Ela, tá sim. Abissa, mais mercado, menos governo. Então, abissa, tem certa tarefa. Expliquei para o povo aqui. Certa tarefa com a tarefa do governo. O governo precisa de negócio. Então, a Milanda é envio. Segundo me conheço, não é bem arriba, o rapporto bem nas cotas, que a minha turma é aceitar com menos governo, que mende diferente tarefa, porque agora é dins não de governo, a coena muda não de ser. Para que passa? Depois, ora para mim reparar com o grupo não, ex-político não, apoderado de tudo e organização aqui, a tua casa de governo não tem um CIDNG. Pero, essa aqui também, não tudo tem um board, diretiva, comissariado. Caminha de comercializar aqui, mas aqui ainda sinta exponente de partido político que tem governo. Então, porque pensamos que o governo não tem um CIDNG,
Então você ganha o povo que houve tempo, que é assunto de bimbiça. O governo não precisa nada de tempo sobre botar a distância, de um estatuto, não. Então, esse é passa na Kosovo, que a minha grupo não, que tem o Estado Unido chama de nepotismo, grupo não descendente de ex-político não, não está ruim a companhia não, que não dá benefício. É verdade, está com parte não, está botar para não pagar dividendo, só ora o UTS assim ganasse tem que pagar dividendo, mas nunca está tendo um vista claro. Não se entregar um relato financeiro, mas tem reunião AVA, tipo de reunião, mas queremos ter hora de um problema se não está tendo, ou tem AVA, ou tem situação. Ponto está para mim, é assunto que o governo também não está acaba, também não está começando. Que o governo não se participar de negócio, caminha, me se põe na distância e não beneficia o pueblo. Quem se ela beneficia? Ex-político. Ex-político não? E exponente de partido. De um partido, de um político, de um crime. Pessoal, eu tenho visto também, eu vi agora quando eu ponho Francis Matilda como, como comissariado, de um comissariado, me dá uma reunião. Está cobra, sim. Está cobra, sim. Me está cobra, é louco que não está dando. Se tem um filho, não está dando. Tem que pagar 250. Mas já tem, Francis. Mas já tem, fetembro a metade. Tem vários documentos que agora. Quais dias 20 anos para a Brasa? A vendida de 50 mil, 2.500, 5 mil. Então, eu vivi até agora, tem problema, não está pondo uma mesa, está quente. Está bom para nos torçar agora aqui, para ter direito de estar como cidadão. Quem está dentro de cada comerciariado, do Lobo Mira, que. Tabisa, o governo não tem mais que se ganache, está pondo na distância, ou até quem se está se ganache, ou quem está beneficiando fora de tipo, passou o WAC. E para botar dentro, um ano para botar dentro, 4, 5, 10, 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 é mesmo pessoal, ou com ele tem tempo para ir todos os dias reunião. Esta cobra sim, não? Esta cobra sim. É. Tem tempo para cobra sim, mas tem tempo para ir reunião. Mas nós, para mim, nós se cambia nosso modelo de manejar o país aqui, caminha a missita que ele quer, governo participar de um negócio não lucrativo, então manejar na direita. Um exemplo para mim, Robert Johnson, é difícil, não está bem aí um ruim para manejar fácil. A missita que o governo põe um escolho, põe uma praça. Plaza Trovin. Não está bem back, não está bem back. Tomás Bolero, a bicha que está. Para de três, Bia, mas que era nem assim, não pode ser bom? Sim. É a menor a bingo ser. Francis, para mim, quando é intencional. Aí sim. Aí sim. Só não sei que no final nós mostramos isso aqui com. É não. Interessante, sim. Interessante coisa que está. A sombra, nós precisamos saber o que está passando no nosso país. E nós estamos dando um ponto lá. Importante. É coisa. Ainda tem energia também, parte de refineria também, mas escuta, roupa coisa de fim de semana em trove, nota, vai, not nice, not nice. Macha, macha, feio mesmo, mãos, e muita dúvida, muita querer, o que me atende, a situação está com. Vamos ver para a refineria. Nós estamos bem, França. Nós estamos bem, nós estamos bem. Então, de parte de Rosa, João Machena, também, Francis Batella, começar, danke para seguir nós. Danke pela maneira também que eu fui na Holanda, não vou dizer que nós todo dia passar aqui, está passando ali na barranca, aqui na barranca com o sol. Danke. E nós desejamos tudo com o sol, tem chamada de chamada um momento, nós atendemos o despego do programa. Danke, cuida por amanhã, nós estamos a conversar amanhã com Tirso Petrudes, representando Mandabó. Nós atendemos com Costa de Mandabó também. Perfeito. Tudo com o sol de manhã. Ah, machetazo. 10-10-2, Francisco. 10-10-2, 10-10-2. Jordan, 10-10-2. Julio, vai ter 10-10-2. Número chiqui. Por cortesia de Big Game Lottery. Turcos Boa.